Ô Júnior, vem na casa, ô Júnior. I see the light inside you, brighter than the skies. Hold on, just let us escape and fly away tonight. We have the world in our sight, and I know together we'll be alright. Can you see forever we will go?
Stop.
boom.
Mordeu o cachorro aí, salva, mordeu.
coisa. Parece que a doidinha vai correr com nós. É? A pequenininha. Ela quer? É. Rapaz, eu não cheguei pra todos, tá bom, motorista. Eu sei. Pô, rapaz. Morava 6 horas, cara. Aí o pai ainda vai comprar peixe. Rapaz. E chega lá já quase 6h20, é, mano. Quem você é? Carlito. Carlito. Até o fechar,
Você é direto ou pegar a esquerda? Não sei. Gosto de direto.
tá ralado, viu? Mais rápido que ele, senão ele vai chegar ali.